Mas me está aqui para fazer um desafio de Descolieba. Eu estou aqui com minha mãe. Oi, pessoal. Então, pessoal, o desafio, nós vamos fechar os olhos e pegar três cores e vamos colorir o desenho com essas três cores. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like. E se você ainda não for inscrito no canal, se inscreve. Não esqueça de ativar o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Então, vem com a gente! Pessoal, e o primeiro desenho que nós vamos pintar é o da Peppa. Agora eu vou fechar seus olhos. E você escolhe três cores. Tá? Uma... Duas, três. Oh, que legal. Gente, foi nossas cores. Agora vamos lá pegar as cores dela. Vamos lá. Uma, duas, três. Oh, que legal. Gente, a gente vai pintar o segundo desenho que adaptei de Sofia. Então, eu vou fechar seus olhos para você escolher três cores. Uma, duas, três. Agora sou eu. Uma, duas, três. Olha minhas cores. Olha as minhas cores. Então vamos pintar. Meu desenho ficou assim. E o meu ficou assim. Então foi isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Deixe seu like. Ative o sininho para não perder todos os vídeos novos. Beijos, pessoal. Até mais. Até o próximo vídeo. Beijos.